Bom dia, Luiz. Bom dia, Murilo. Bom dia, Davi Leite. Alex, bom dia. Diego, bom dia. E aí, como é que foram de final de semana? Tudo certinho? Pode falar, Luiz. Não, essa questão de escrever presente no chat não precisa mais, tá? Já que todos os professores estão fazendo chamada, não precisa mais não escrever presente, tá? Arthur Reis, eu até coloquei no grupo que eu estava precisando falar com você porque eu não recebi o seu e-mail da atividade. Você tem que verificar, tirar uma foto do e-mail que você me mandou, porque para mim ele não veio, não, tá bom? Providencia isso e me passa hoje ainda, por favor. Arthur Marim, bom dia. Obrigada, Arthur. Meus amores, faltam 2 minutinhos. Se quiserem me adiantar, nós vamos hoje fazer a correção daquelas atividades do texto que nós lemos na última aula, página 63 a 66, que é o foco do adjunto adverbial, certo? Podem ir pegando o livro de vocês na página 63 a 66. Lembrando que no final da aula eu vou fazer a chamada, então, por favor, não saiam antes. Caso precisem sair, me avisem para que vocês não fiquem com falta, tá bom? Bom, falta 1 minutinho para começar nossa aula. Eu já vou compartilhar a tela. E aí a gente vai conversando enquanto isso. Na última aula, nós vimos, né, um texto que falava sobre uma imagem turva que aparecia, né, na televisão. E que essa imagem foi incomodando o telespectador, no caso, o nosso personagem principal. E aí ele percebeu que ele foi se envolvendo naquilo de uma tal forma que ele não tinha mais a intenção de fazer nada a não ser assistir à televisão, certo? Diante disso, nós vimos, né, que ele próprio se descobriu dentro da TV. Claro que isso daí é uma metáfora, né, em relação à quantidade de tempo que ele destinava à televisão, ou seja, é uma metáfora em relação ao vício dele. E aí, diante desse texto, eu pedi a vocês as atividades da página 63 até a página 65, e são justamente essas atividades que nós vamos corrigir hoje, certo? Eu espero, sinceramente, que todos tenham feito. Eu não vou ficar aqui esperando, né, vocês copiarem tudo para depois, para perder a aula inteira com isso, não, tá? A prova do livro tem gente perguntando no chat, tá bem explicadinho, é até sexta-feira. Quem não mandar vai perder um ponto e só terá 2 dias após essa data para enviar, tá bom? Até sexta-feira, dia 7. Então, vamos lá, pessoal. Diante do texto, eu pergunto a vocês. Aqui eu já fiz com vocês, não já? E parei nesta aqui que eu falei que era grande, que a gente ia ter que
explicar detalhadamente, não foi isso? Eu fiz a 1 e nós paramos na 2. Pessoal, ó, tem gente ainda perguntando se precisa colocar o presente. Eu falei que a partir do momento que nós, professores, começamos a fazer chamada, vocês não precisam mais colocar a palavra presente no chat, não, tá? Só que vocês têm que ficar ligados na hora que o professor chama, porque se estiver aí com o computador ligado, mas não responder, não se manifestar, vai ficar com falta do mesmo jeito. Não adianta aquele aluno, né, que entra para o professor ver, vai lá no chat, coloca presente, sai, que esse aluno não vai ter mais presente, tá bom? Então agora é hora de ligar as câmeras, assistir aula direito, ficar até o final da aula, ok? E eu gostaria, sinceramente, gente, quem puder ligar a câmera, que ligue, por favor, tá? É muito ruim dar aula para esse monte de tela preta aí. Vamos. Vocês não são crianças mais, dá para ligar. E aí a gente consegue acompanhar quem está participando ou não. Vamos lá? Estou esperando. Obrigada, Ana Carolina. Só você atendeu. Murilo, obrigada. Tá bom? Vamos lá, pessoal. Então, na número 2, foi onde nós paramos, eu disse a vocês o seguinte. O desenrolar da narrativa acompanha a evolução da mancha na tela e as mudanças no comportamento da personagem. Como se dá esse processo? A gente viu o seguinte, que a mancha no início, ela era pequena, certo? E que ela, ao longo do texto, ao longo da narrativa, ela vai se misturando ao que está sendo transmitido na TV, ocupando aquele espaço na tela, certo? A personagem tenta continuar assistindo aos seus programas, resistindo àquela mancha, tentando esquecer aquela mancha. Só que ele, o personagem, ele fica cada vez mais intrigado, cada vez mais fascinado com aquela mancha, certo? E aí ele desiste de tentar lutar contra aquele problema na TV. Aí ele deixa de sair de casa, ele se desinteressa pela programação e ele passa a dedicar sua atenção totalmente a quê? A mancha, certo? Aí ela cresce tanto ao ponto de a personagem se ver dentro da própria televisão. Então, aqui, né, como se dá esse processo, vocês teriam que colocar que a mancha vai se misturando ao que está sendo transmitido, né, e ao que está sendo transmitido. Ponto. Aí vocês podem colocar: a personagem desiste de lutar. Não sai mais de casa, se desinteressa pelo que está passando na TV e dedica atenção ao pequeno programa que se desenrola dentro da mancha, ou seja, ele próprio está dentro da TV. Então, quem colocou, né, basicamente isso aí está correto, ok? Página 63. Nós estamos continuando de onde nós paramos, correção das atividades. Então, gente, aqui é simplesmente o desenrolar da narrativa, os acontecimentos, né, que formam aquele texto narrativo e que nos mostram que o personagem, né, todas as ações do personagem até o momento em que ele mesmo se vê na televisão. Vamos
Vocês podem escrever com as palavrinhas de vocês, até mesmo porque eu espero que isso aí já esteja, né, feito. Nós só estamos no processo de correção, tá? É, Isabela, a prova, eu peço que vocês me encaminhem pelo e-mail, tá? Vai ficar muito mais fácil para mim. Inclusive, quem já mandou, eu já estou salvando na pasta de cada turma, facilita muito a minha vida, tá bom? Meus amores, vamos lá. Eu vou limpar aqui, que eu vou subir, como eu disse, eu não vou ficar, né, esperando, que é uma atividade que eu já pedi a vocês para fazer. Então, gente, no final da prova do livro tem o meu e-mail e lá no Alunos Book também tem, tá bom? Vamos lá. Número 3, eu peço o seguinte: releia o período que abre o texto. Releia o período que abre o texto. Ele notava o defeito bem tarde, quando já passara, ou seja, já tinha passado horas vendo o programa. Segmentos desse período têm valor adverbial e quais circunstâncias são expressas? Meus amores, olha só aqui o que tem valor de advérbio: é aquilo que indica determinada circunstância. Então, nós podemos falar que ele notava o defeito tarde, certo? Quando já passava horas vendo o programa. Então, ó, quando aqui tem valor adverbial, ok? E nós sabemos que o bem aqui intensifica tarde, né? E, portanto, então, nós temos advérbios de tempo e de intensidade. Tarde aqui. E toda essa expressão, quando passava horas vendo, né? Claro que nós temos aí o verbo, tudo, mas essa expressão nesse período aí nos mostra uma relação de tempo. E o bem aqui é intensidade, porque intensifica a palavra tarde. Bem tarde, muito tarde. Por isso, o bem é intensidade, ok? Depois eu pergunto a vocês: esses adjuntos adverbiais modificam quais termos? Olha só, tarde e quando passava horas vendo os programas, eles estão modificando o verbo notava. Então, vocês podem simplesmente colocar: modificam o verbo notava e bem modifica o advérbio tarde. Então, nós temos aqui tarde e quando já passava horas vendo os programas, eles estão modificando o verbo, que é notava. E bem, nesse caso, modifica o advérbio tarde. Isso aí se comprova quando eu falo para vocês que o advérbio, ele modifica um verbo, um adjetivo ou outro advérbio. Posso subir aqui? Vou limpar. Subir um pouquinho enquanto vocês anotam aí. Ao longo do conto, há uma série de adjuntos adverbiais de tempo, como no primeiro dia, no segundo, até a meia-noite, meia hora depois, à tarde, nesse dia e vários outros. Quando eu pergunto para vocês, qual é o papel dos adjuntos adverbiais na construção desse texto narrativo? Nós sabemos que se eu retirar os adjuntos adverbiais, o texto ele não fica sem sentido. Mas ele fica o quê? Menos preciso. Não foi isso que eu disse? Eu não consigo saber exatamente, por exemplo, como esses daí são de tempo, eu não consigo saber precisamente a sequência temporal,
a situação temporal em que está passando determinada personagem. Então, aqui, quando eu pergunto qual é a função, qual é o papel dos adjuntos adverbiais na construção do texto narrativo, é só me dizer que eles colaboram, que eles ajudam a construir as relações de tempo da narrativa, porque nós estamos falando especificamente desses de tempo, certo? Possibilitando situar e compreender as ações no tempo. Então, até aqui só me basta, ó, ajudam a construir as relações temporais da narrativa. Por que temporais? Porque eu não estou falando de qualquer adjunto adverbial, estou falando desses que foram citados aqui, todos eles são temporais, tá bom? Posso prosseguir? Vou tentar deixar aqui ainda, só para vocês anotarem. Gosto muito dessa questão número 5, porque nos faz refletir sobre a nossa prática diante da televisão, diante do celular, diante de determinados aparelhos eletrônicos. Então, vamos lá. Na número 5, pergunto a vocês o seguinte. Metaforicamente, você sabe que a metáfora é uma comparação implícita, certo? Então, quando a gente fala na figura de linguagem, metáfora é aquela que faz uma comparação de maneira implícita, né? Sem o uso do conectivo. É quando eu falo de uma coisa querendo mostrar uma outra, então isso é uma relação metafórica, certo? E aí eu pergunto a vocês o seguinte: metaforicamente, esse conto traz uma ideia sobre a relação que as pessoas passam a estabelecer com a televisão. Que ideia é essa? Explique. Gente, aqui o mais importante seria vocês perceberem que a relação entre a pessoa e o aparelho eletrônico, de maneira geral, ela é tão forte que em muitos casos ou que em muitas situações nós não importamos com o conteúdo do que nós estamos assistindo, com a qualidade que nós estamos assistindo, ou seja, o fato de você estar diante do aparelho se torna tão forte, uma relação de dependência tão forte, que você não se importa com os detalhes, certo? É meio que um vício, você se torna prisioneiro daquilo ali. Então, quando nós falamos, né, no que esse texto ele quer nos passar, qual é a moral, qual é a relação metafórica, é justamente, né, de se criar uma dependência em relação ao meio de comunicação que captura e aprisiona os espectadores. Gente, aqui foi utilizada a televisão. Nós sabemos que atualmente nós estamos aprisionados a outros aparelhos eletrônicos, certo? Quando eu jogo em excesso, que eu me vejo o tempo inteiro fazendo aquilo, que aquilo me distrai, que eu não consigo me concentrar em outras coisas, que eu só consigo pensar em determinado jogo, em determinado programa, em determinada série, ou seja, né? Isso aí é uma forma de estar aprisionado a determinados aparelhos, tá bom?
Agora vocês vão para a página 64, para a gente terminar essa correção. Posso limpar aqui? Ana, Ana Carolina, Ana Clara, Gabi, Murilo, posso limpar? Posso? Joia. Vou limpar aqui então, tá bom? E aí nós vamos passar para a página 64. Na página 64, nós estamos focando nos adjuntos adverbiais. Aí prestem atenção aqui. Quando nós falamos, releia esta passagem. Agora, quando o programa não era de seu especial interesse, ele olhava para a mancha, acompanhava suas bordas, tentava calcular quanto tinha crescido e até onde ia chegar. Isso no quinto parágrafo. Que vocábulo, que palavra desse trecho tem valor temporal? Qual é a palavra que tem valor temporal? O agora. Só isso, tá? Agora aí é um adjunto adverbial de tempo. Basta vocês colocarem o agora. Aí eu pergunto: e que segmento, ou seja, expressão, tem valor condicional? Determina ali uma condição. Prestem atenção aí, pessoal. Olha só. Agora, quando o programa não era de seu especial interesse, ele olhava para a mancha, acompanhava suas bordas, tentava calcular quanto tinha crescido e até onde ia chegar. Olha, aqui, quando eu pergunto a vocês qual é o que tem valor condicional, condicional é o que dá a ideia de condição. Apesar de ter sido introduzido pela conjunção quando, substituam essa conjunção pelo se, que é condicional. Agora, se o programa não era ou não fosse de seu especial interesse, ele olhava para a mancha, acompanhava suas bordas, tentava calcular quanto tinha crescido. Então, todo o restante, né, do quando até interesse aqui é o que equivale à condição. Tanto que se eu trocar pelo se, o sentido vai permanecer, tá bom? Se houver alguma dúvida, vocês podem questionar, tá, pessoal? Na número 7, ela é bem específica, a atividade. Está pedindo simplesmente as circunstâncias expressas pelos adjuntos adverbiais destacados. Então, vamos lá. A mancha não estava na frente. O na frente estabelece uma relação clara de lugar. Concordam? Está à frente, está na frente, está atrás, na parte de trás. Tudo isso estabelece relação de lugar. Depois, na letra B, aos poucos, desistiu de lutar contra a mancha. No sexto parágrafo, aos poucos é a forma como ele desistiu de lutar, é o modo como ele desistiu de lutar. Por isso, adjunto adverbial de modo. Letra C. Estava aprendendo a conviver com ela.
com ela, ou seja, a mancha era companhia da nossa personagem principal, do nosso protagonista, não é isso? Então, esse com ela estabelece uma relação de companhia. Observem como se escreve a palavra companhia, tá, gente? Muitos escrevem companhia, e eu disse a vocês que essa palavra não existe, ok? Eu vou limpar aqui para poder subir, tá, galera? Vamos lá. E aí, aqui tá bom. E aí, quando eu digo ficou algumas horas na cama, claro que algumas horas, por meio da palavra horas, eu consigo estabelecer a relação de tempo e agora bem maior. Esse bem maior tem valor de muito maior e, portanto, é um advérbio de intensidade. Mas se a frase fosse assim, ele agora está bem, esse bem seria intensidade também? Analisem para mim. Pode falar, Davi. Isso, Luiz, muito bem. Ia ser de modo, muito bem, Davi. Ia ser de modo. Ou seja, quando a gente fala, né, agora bem maior, toda vez que esse bem tiver valor de muito, ele indica intensidade. Toda vez que for o modo, a forma como alguém está, estou bem, aí ele é de modo. Tudo bem? Vamos lá. Então, aqui é a intensidade. E depois, observe o trecho. Quando se deu conta de que a mancha já ocupava metade da imagem, percebeu que só via também os programas pela metade. Que segmento tem valor temporal? Ou seja, quando eu falo em segmento, eu estou falando numa expressão grande, provavelmente numa oração, tá, gente? E aí eu pergunto, qual segmento tem valor temporal? Tudo isso aqui, ó. Quando se deu conta de que a mancha já ocupava metade da imagem. Por que esse segmento tem valor temporal? Esse quando equivale a no momento. No momento em que se deu conta de que a mancha já ocupava. O quando é uma conjunção temporal. Algumas vezes ela até vai aparecer no lugar de outra conjunção, como foi o caso daquele lá em cima que nós vimos no lugar do se. Lembra? Eu falei que se vocês trocarem pelo se, equivale à condição. Mas isso é raro acontecer, tá bom? Normalmente, o quando, em 99% dos casos, ele é temporal. Posso prosseguir? Só para nós finalizarmos aí. Na letra B, eu pergunto a vocês. A que verbo esse segmento inteiro se dá conta? Olha só, quando se deu conta de que a mancha já ocupava metade da imagem, percebeu que só via também os programas pela metade. Ou seja, então todo esse segmento equivale ao verbo perceber. Tá? Eu disse a vocês que advérbios, locuções adverbiais, adjuntos adverbiais modificam o sentido de um verbo, de um adjetivo ou de um outro advérbio. Desculpem, tá? Então aqui ele modificou o verbo perceber. Na número 9, eu peço a vocês o seguinte: observe no texto
o emprego dos adjuntos adverbiais inutilmente no quarto parágrafo e facilmente no último parágrafo. Pessoal, vamos lá. No começo do ano, vocês estudaram sufixo. Sufixo, prefixo, se lembram dessas palavrinhas? E eu falei para vocês que o sufixo é aquela parte que está no final da palavra e que lança a determinada palavra uma relação de sentido. Então eu disse a vocês o seguinte: que tudo que termina em mente, facilmente, possivelmente, claramente, antigamente, tudo que termina em mente, ou seja, uma palavra que já existe, foi colocado mente nessa palavra, então essa palavra foi transformada em advérbio. Por exemplo, inutilmente existe a partir de qual palavra? Inútil, não é isso? Inútil, adjetivo. Quando eu acrescento o sufixo mente, eu torno essa palavra um advérbio, certo? Até aí alguma dúvida? Por exemplo, facilmente, fácil, adjetivo. Quando eu coloco mente, eu transformo essa palavra em um advérbio. Antigamente, existe a partir de antigo. Alegremente, existe a partir de alegre. Determinadamente, existe a partir de determinado. Então, vocês estão percebendo que eu posso acrescentar o sufixo mente a inúmeras palavras da nossa língua, não é isso? E quando eu acrescento o sufixo mente, eu torno qualquer palavra um advérbio. Ficou claro isso? Só que eu disse a vocês também que a maioria das palavras terminadas em mente são advérbios de modo, mas não é uma regra, tá? Não é uma regra. Eu posso dizer que eu tenho, por exemplo, facilmente, de modo fácil, beleza? De maneira fácil, é modo. Mas se eu disser antigamente, antigamente se refere a quê? Nos tempos antigos. Então a relação é de tempo. Se eu disser provavelmente, provavelmente, a ideia é de quê? De dúvida, de hipótese. Então a maioria dos advérbios terminados em mente são sim de modo, mas não é uma exceção, tá? Eles não são exclusivamente de modo, não. Aqui o Davi está me perguntando, na frase eu estava numa casa antiga, esse numa casa antiga, ele está querendo saber se o advérbio é de tempo ou de lugar. Nesse numa casa antiga, Davi, o advérbio é de lugar, tá bom? Porque eu estava onde? Numa casa antiga. Aí o advérbio é de lugar, certo? Vamos lá. Agora eu pergunto então, qual a função dos advérbios inutilmente e facilmente lá no último parágrafo? Qual é a função deles no contexto em que eles estão aparecendo? Ambos aqui, ó, inutilmente é de maneira inútil, facilmente é de maneira fácil. Então os dois expressam uma relação de modo. Os dois. E eles estão modificando, respectivamente, os verbos mudar, comprar e reconhecer. Tá bom? Podem anotar isso aí. Na número 10, quando se refere ao último parágrafo, eu digo o seguinte: no último parágrafo do texto,
O narrador parece demonstrar incredulidade. O que é incredulidade? O que é ser incrédulo, gente? Incrédulo é não acreditar em alguma coisa, tá bom? Então, o narrador parece demonstrar incredulidade, ou seja, ele parece não acreditar naquilo que se passa na narrativa. Como isso é expresso no texto? De que maneira ele demonstra essa incredulidade? Aí a gente pode dizer, gente, que lá no último parágrafo, para expressar tanta dúvida, tanta incerteza, falta, né, de confiança, são utilizadas reticências. Então, de que maneira isso é expresso no texto, vocês podem colocar por meio das reticências, né, que postergam, ou seja, que dão sequência ao anúncio da situação absurda, revelando o espanto do narrador diante da situação relatada. Apenas isso, tudo bem? Quando a gente, né, está contando alguma coisa que a gente não acredita muito, ou que está ouvindo, meio que a fala, ela é interrompida. Então, no texto, essa interrupção aí aparece por meio das reticências. A gente sabe que há uma sequência, mas que houve, por meio dela, uma interrupção. Pessoal, enquanto vocês estão anotando, eu vou fazer a chamada. Destravem o microfone, por favor. Todo mundo, destravando aí os microfones. Alex. Presente. Ana Carolina. Presente. Ana Clara. Presente. Ana Paula. Gente, alguém sabe o que está acontecendo com a Ana Paula, que ela não está assistindo a aula? Arthur Marim. Presente. Arthur Reis, Presente. Breno, Breno, Davi Bóbio, Presente. Breno respondeu, gente? Ah, tá, Breno, Responde. obrigado, desculpa. Breno, Davi Bóbio, Davi Leite, Presente. Davi Scandian. Presente. Diego, Presente. Ellen, Presente. Gabriela, Presente. Iago, Presente. Ian, Presente. Isabela, Presente. Isadora Durão, Presente. Isadora Prado, Presente. Júlia Brezeski, Presente. Júlia Dávila, Presente. Clara, Presente. Leandro, Presente. Lian, Presente. Luiz Antônio, Presente. Maria Luísa, Presente. Matheus Bastos, Matheus Pola, Presente. Murilo, Presente. Nanda, Presente. Rafaela, Presente. Raul, Presente. Thiago. Presente. Obrigada, pessoal. É recorde de presença, tia. Oi? É recorde de presença hoje. Hoje, né? Pois é. Vamos lá, meus amores, limpando aqui. Nós vamos passar para a próxima página, que é a amarela, né? Só que esta página amarela, da página 65 aqui, só vai fazer um resumo, né?
vai recapitular tudo que foi estudado sobre os advérbios e locuções adverbiais. Ou seja, vai nos mostrar mais uma vez que o advérbio e a locução adverbial, ela, na oração, recebe o nome de adjunto adverbial, certo? Depois vai mostrar a diferença entre o adjunto adverbial e o agente da passiva, que já foi explicado. E depois vai explicar a diferença entre o adjunto adverbial e o objeto indireto, certo? Aqui no agente da passiva, eu falei com vocês que vocês vão ter que analisar a estrutura da voz passiva. E que no objeto indireto, o objeto indireto é exigido pelo verbo. Adjunto adverbial, não. Ok? Então, tem uma diferença muito grande. Aí, agora, vocês vão virar, por favor, na página 66. Na página 66, eu pergunto a vocês o seguinte. Texto para as questões 1 e 2. Admirável Mundo Novo projeta, em um tempo futuro, uma sociedade dominada por um Estado tecnológico e autoritário. Qual é a função sintática do primeiro termo destacado? Pessoal, tia, eu estou analisando essa oração inteira aqui, e aí eu tenho em um tempo futuro. Eu sei que sozinho isso aqui seria uma locução adverbial. Sozinho seria uma locução adverbial de tempo, certo? Mas eu estou analisando dentro da oração. Então, dentro da oração, adjunto, a locução adverbial recebe o nome de adjunto adverbial. Então, quando eu pergunto adjunto adverbial, então, quando eu pergunto qual é a função disso aqui, a função sintática, quando eu quero saber de função sintática no computador ou na internet? Tenta ligar de novo, vai lá. Então, quando eu pergunto função sintática, eu estou analisando esse termo dentro da oração. Esse termo dentro da oração, ele é adjunto adverbial, certo? E qual é a função do segundo fragmento aqui, ó? Uma sociedade dominada por um Estado tecnológico e autoritário. Pessoal, dominada. Uma sociedade é o sujeito, dominada é o verbo, por um Estado tecnológico e autoritário é quem domina a sociedade, é quem age sobre a sociedade. Se é quem age sobre o sujeito, isso aqui é um agente da passiva. Meus amores, olha só, deu 8h40, nossa aula acabou, certo? Eu vou começar com outra turma agora. Amanhã eu termino a correção dessa atividade, mas se vocês analisarem lá no Alunos Book, eu já pedi as atividades de interpretação do texto seguinte. Então eu preciso que vocês façam tudo aí com muito carinho, certo? Que nas próximas aulas eu vou passar a chave de correção para vocês. Vocês vão corrigir essas atividades para que a gente já introduza o capítulo 9, tudo bem? Alguma dúvida? Posso finalizar? Tudo certinho? Meus amores, então beijo, fiquem com Deus, tá?
Qualquer coisa, é só me mandar um WhatsApp. Beijinhos. Tchau. Tchau, tia.